Ei, passei um dia fora. Eu tava viajando, entendeu? Conhecendo a bolota do mundo. Na verdade, foi só meu estado mesmo. Aí, mas conheci um bocado do Gabão. E aí eu cheguei, agora o ônibus parou ali na estrada, eu disse, aí cheguei, vim. Não tem aquelas malas de rodinha não, aquelas malas de rodinha que o povo anda, não é, puxando ela assim, eu acho bonita aquele trem, mas não tem não. Aí eu, como eu fui passar pouco dia, levei só uma muda de roupa mesmo. Fiz na coberta aqui, é que essa coberta aqui é a que eu embrulho, aí a que eu embrulho eu já faço logo, ó. Só uma matulazinha, e aí eu viajo sempre com os meninos. Levei o Francisco, meu cachorro, e minha galinha também, que eu não gosto de deixar não, porque vai que se eu deixar, vem um e come ela. Pois é, por todo lugar que eu chego, que eu vou, eu levo ela. Agora, ir pra ali, bater minha roupa, que sujou tudinho. Na viagem. Viagem é trem que suja roupa. Não sei se vocês é assim. Eu posso levar umas 50 roupas. Pode passar 3 dias. Mas durante esses 3 dias eu sujo elas tudinho. Sujo elas tudinho. Agora é bater ali. Vou ver se ainda tem um sabão. Um sabão bom que eu gosto aqui. Aquele de piqui. Aquele sabão de piqui é bom demais, menino. Fica ali o de álcool também. Eu gosto de lavar minha roupa com sabão de álcool também. E aí, nessas viagens é bom, né? Lavar roupa assim, que tá toda empoeirada. Com o lugar que eu fui tinha umas poeiras também. Aí, quando eu chegar aqui, é lavar a roupa. Dá de comer pra minha galinha também, que a bicha vinha dentro do ônibus gritando e o povo voga essa galinha. Eu falei, cada um carrega o que quer. Se eu não carregar de vocês, por que eu carregar a minha também? É discussão, velho. Eu, pra defender minhas coisas, eu entro no meio da briga mesmo. O povo fala, sabe por que eu carrego uma galinha? Nunca viu gente carregar galinha, não? Ai, ai. Eu carrego mesmo. Agora, chegando em casa, viajar é bom. Mas agora, chegar em casa é melhor ainda, não é, gente? Não sei se vocês é assim. A gente roda a bola do mundo todinho, quando tá lá fora, tá curtindo e tal. Mas quando chega, ei, aí a gente vai descansar, vai banhar, botar a perna pra riba. Bora chegar, vamos chegar aqui. Ó, vocês não esquecem de deixar o like de vocês não, entendeu? De deixar as curtidas e os likes não, porque senão eu não vou saber se vocês estão gostando de minhas coisas. Ó, o cachorro já deitou, mas a minha viagem foi longa. Bora, seus meninos, pra cá.